Fisher. Aqui, né? Hã? Então,
Hey!
Recompõe! Recompõe! Calma, Paulinho! Agora pegou, pegou! Aí. Boa! Vai no fundo, Paulinho! Agora! Agora! Sobe! Vai, vai! Solta a bola, vai!
boa. Aí, Maurício, é dois, um, dois. Bora, bora, Maurício. É isso aí. Vai, Jamerson. Vai, Jamerson. Vai, Jamerson. Cara matar! Sobe! Aliança! Ei, Maurício, levanta, Maurício, caramba! Bora! Aliança! Dá o bote! Boa, garoto! Isso aí, moleque! Pega!
Vem uma pegada, rapaziada! É nóis, Dada! Deve ser algum cliente de alguma treva. Pra cima, aliança! Vamos! Vai tirar isso aí!
negão. É isso aí, moleque! Vai em cima! Juiz! Que porra é essa? Ô, velho! Véi! 3-0 nessa porra! Ô, véi! Vai, Thiago! Começou! Ô, nem começou o jogo, já tá 3, cara! Começou! Seu dói! É o bracinho já caiu. Ele tomou um gol no último jogo, pelo amor de Deus. Tira, tira, tira! Chupa de qualquer jeito! Ainda tem vivo, ele esquenta de pé.
Esqueci. Tira a mão da cintura, bandeira. Essa é aquela dancinha lá, bandeira. Vai pra nós ver. Ô, Valentim, coloca eu hoje aí que hoje você tá osso, hein? Vai lá, goleiro, é sua! Quem ditar essa bola aí, meu filho? Tira o salto! Sai, sai, próximo jogo volta a CD, viu, Aliança? Seus engessados. Você não tá passando, não. Vamos, Aliança, bora! Vai, vai, sorriso, caramba! Vai, gente, conversa no jogo, filho da mãe! É bola, pega a bola, bola! Ufa, juiz! É pra expulsar, ô! Cala a boca, joga! Carioca! Carioca! Sai fora! É pra expulsar, boa! Aê, é pra te chute, viado! Não é mortada, não! Esse vídeo aí, esse aqui não tá indo. Tô vendo que a senhora tá. Acabou as duas baterias aqui. Tá bom, só canta, goleiro. Aprendeu com quem, mulher? Já vai, já vai.
Aê, aê, vai entrar o Greg. Aí eu cheguei pra ver essa porra, hein? Vamos reagir, caralho. O Greg entrou, amigo do Cris. Ei, Valentim, se tomar o gol, você vai vir aqui fora, hein? Não, boa, né? Ei, se ganhar, já não é com minha conta, hein? Calma, Borga, calma, Borga. Vai ficar brincado do dedo, hein, Valentim? Vai! Corda! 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 Abre aqui! Eu comprei ingresso pra ver quem, ai! Aliança contra a Aliança e Casamento. É Aliança Fedem? É Aliança contra a vai, Maurício! Vai, Aliança! Vai, Casimão! Ladrão! Gemerson! Vai, Gemerson! É no grito, professor! Ei! É no grito, pô! Ô, Patrícia! Deixa ela, Bob, hoje tá sendo arrumado todo, não é pra tirar as risadas de palavrão, deixa. Hoje tá um porra, dá. Aquele cachorro que porra, tá lá. Primeiro eu vou pegar. Pô, foca no desse óculos. Ô, Valença! Não! Boa, tá fora! Sobe! Não, não.
Agora! Meu Deus do céu! Aí! Rato! Pega! Gemerson, é sua, Gemerson! Trabalha a bola, Gemerson! Aí é louco, aí tá louco! Vado! Boa! Agora foi, agora é nossa! Agora é nossa! Agora, que é isso, meu? Paulinho! Caralho, queimou o samurai. Exatamente. Boa. Mais uma, mais uma! Vai, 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 vai! Vai! Calma, negão, poupa, negão, poupa, negão! Boa! Vai não, Paulinho, vai não, Paulinho, vai não. Passou, passou. Não. Calma, Fernando. Boa! Certinho! Capricha esse escanteio aí, pai, pai, igual! Capricha, capricha! Sobe! Nossa! Sobe, caralho! Esse cara tá subindo sozinho, pô! Vai terminar o primeiro tempo, nada. Ó, juiz, vai esperar empatar, meu! Ó, juiz, vai esperar empatar, meu! Vai esperar empatar, meu! Vai, Eric, caralho! O Eric é o time, vai ver, ó. Vai, tira! Tira daí, Eda! Aqui, aqui! Vai, Victor! Aqui! O cartão aí, ó, o cartão! Calma! Boa, professor! Pé no grito aí, juiz! Ô, Paulinho! Acalma o time, acalma o time! Os ladrão tem que sair de camburão! Ô, Maurício! Acalma o time! Tá no grito, juiz! Tá cagado! Pegar um passo pra trás na vaga aí, ó. Aê, bigode! Vamos pra cima aí, Ada! Thank you.
não é sua conta hoje! Pode levantar que o gol é pro Leão! 0 a 0! Hoje é Danone infinito, hein? Sem vergonha, é caseiro.
Sem vergonha. Bora, Thiago! Bora, Thiago! Bora, Thi! Rasga! Sai! Aqui mesmo! Fica no gol, filha da puta! Gol, caralho! Vai, GG, vai! Eu vou falar pra você, a única coisa que ele tem, boa é quebrar. Agora, vai! Essa pedalada é mentirosa aí, ô ridículo! E no jogo! Aí, vai! Bora pra ele! Vai, ô canela de pedra! Vai, ô doente! Vai, ô doente! Sabe dominar a bola, não, ô louco? Primeira, primeira! Vai, Zezinha, sua, Zezinha! Vai, Zezinha! Vai, Zezinha! Vai, GG! Vai, GG! Vai, vai, GG! Vai, vai! Opa! Opa! Vai, gente! Vai, filho! Não, o técnico do time dele não fica quieto ali, fala, fala! Esse juiz já sem vergonha. Já é dois jogadores nossos que dá reta. Foi aqui agora e hoje. O cara é sem vergonha. Tá? É sem vergonha. Ô, goleirão. Calma, calma, meu filho. Vai, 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 vai! Boa! Vamos, vai na área, vai na área! Vai! Chega! Vai, sai! Vai pra trás, vai! Vai, dois jogadores! Vira de frente, vira de frente! Isso! É! Sem vergonha na cara, não, meu?
Vale, osso! Vale, osso! Sua bola. Vai, Gemerson! Pega ele aí! Vai! Vai, oi! Vai! Meu Deus! O cartão aí, ô desgraçado! Açougueiro! E aí, juiz? Ô, Friboi! Ô, Friboi! Ei, bandeira, corre que a polícia tá chegando, hein? Ô, Friboi! Dá no gol com o goleiro Tom, dá no gol, dá no gol, dá no gol, ele toma. Aí, tamanho tomou. Vai, baixa ele toma. Ei, bandeira, cabeça, caixa d'água. Vira tudo! Vira tudo! Vira tudo! Aí! Agora, agora, agora!
Passou, vai! Pra trás, pra trás! Olha o espaço, pô! Quanto é esse aqui? Promoção 12. Acabou de fugir.
Abre aqui, ó. Abre aqui. Abre mais. Ô, Valentim. Ah! Vai, Maurício. Vai, Maurício. Vai, Maurício. Vai, garoto. Vai. Ah! Boa, boa, boa.
Acompanha a jogada, gente. Cruza! Ah, tá louco, falou que não foi, caralho. Quantos minutos? Pode se quebrar o Maurício! Quebra o Maurício! Thank you.